A chuva tá parando. Sabia que não ia durar. Estão furiosos.
sei quem vai me impedir. Thank you.
Tenho que largar ao... Tempestade arranha feito pedra. Thank you.
Vou guardar para a viagem. Ai, céus. Thank you.
Sorte que te achei. Seria fascinante.
Pena que sou eu que estão procurando. Acho que já estou livre. Ugh!